presentes, agradecer, é uma honra estar aqui neste evento. Em especial, quero agradecer ao Marlon, Dr. Marlon, por ter me convidado. É uma responsabilidade e enfim, eu tenho um relato de que, na verdade, eu fui... era estudante de medicina, eu estava no quarto ano de medicina, participando de um movimento estudantil, numa organização estudantil chamada Dissidência Estudantil. E à medida que o movimento evoluía e as coisas, a gente foi percebendo que o movimento estudantil não conseguia responder as exigências que o momento nos apresentava. Então, eu me inseri, eu fui para a LN e fui sob a coordenação de Marighella e Joaquim Câmara Ferreira. E aí, no ano seguinte, eu achei que era mais importante eu me inserir completamente, integralmente à luta. E eu desisti, eu saí da universidade, saí da escola e passei a me integrar completamente como militante da RN. E fiquei neste período de começo, final de 68, 69, até 70, completamente envolvida com todas as tarefas revolucionárias que o momento exigia, que eram muito duras e muito difíceis. A clandestinidade era um processo, era um momento muito complicado. Nós vivíamos em condições muito precárias dentro da clandestinidade na cidade. E em 1970, no começo de 1970, eu fui presa. Eu dirigi um automóvel e esse automóvel, a placa deste carro tinha sido identificada pela polícia. No caso, na época era o BAN. E no trajeto, a BAN interceptou o meu carro e eu já fui, assim, sendo agredida no meio da rua. Aí eles me retiraram do carro e me colocaram naquilo que a gente chamava C14, era uma perua muito grande, e foram já usando de toda a violência dentro do carro. E me, com socos, enfim, com tapa. E na época, durante a prisão, eu achava que quanto mais eu gritasse, seria melhor, quem sabe alguém pudesse identificar que aquilo era uma prisão e pudesse comunicar aos meus companheiros. Porque a grande preocupação na nossa militância é que a gente não protegesse a organização e os companheiros, né? Então, quanto mais eu gritava, mais eu apanhava dentro do carro. E quando chegou já na UBAN, eles me levaram carregada, porque eu tentava resistir, enfim. E lá eu fui submetida a choque elétrico, continuava me dando soco, pontapé, e depois fui submetida a uma tortura mais a pau de arara, e aonde eles, de novo, continuaram me batendo. E nessa fase, eu passei mal. Eu comecei a ter um processo... Eu fiquei mal, comecei a ter uma taquicardia absurda, eu quase desmaiei, e aí eles ficaram preocupados, porque naquele momento, o que interessava para eles, até aquele momento, eles achavam que a prisão era importante para que a gente pudesse fornecer as informações e ampliar com outras prisões. Então, eles queriam, naquele momento, ainda me manter viva. Ainda não existia o que depois surgiu, que era a lista dos que deviam morrer. Então, todas as pessoas que estavam envolvidas como liderança foram mortas. Mas, até aquele momento, eles queriam como prisioneiras.
Então, eles ficaram preocupados, me retiraram rapidamente, chamaram alguém para me ver, e a pessoa que me viu, eu não sei se era um médico ou não, achou que era melhor me encaminhar para um hospital. E eu fui para um hospital particular, um pronto-socorro que existia aqui na Brigadeiro Luiz Antônio, e lá fizeram... Eles também achavam que eu poderia ter tomado um veneno, porque a gente carregava um veneno, que era uma cápsula de cianureto, para que a gente pudesse, enfim, era a forma mais digna de resistir às torturas, eu acho. E então eles me levaram, fizeram lavagem gástrica, e aí, com medo, porque eu não melhorava, eles, o pronto-socorro recomendou que eu fosse levada ao Hospital das Clínicas. Então, só para a gente ter uma ideia, como tudo isso se interligava e dava apoio, sustentação ao processo de tortura. Quer dizer, o próprio Hospital das Clínicas fornecendo toda a infraestrutura para que eu pudesse continuar viva e dando informação. Lá eu fui atendida por um chefe do pronto-socorro que começou a gritar comigo como se eu fosse fazendo um interrogatório. E eu, calada, eu não respondia nada, absolutamente nada, e ele gritando. Bem, aí eles me examinaram, fizeram exame ginecológico e não chegavam... Ficaram ainda preocupados e achavam que eu tinha possibilidade de voltar a ser torturada, mas queriam ter garantias disso. Então, me colocaram soro e me colocaram, na época, o pronto-socorro era no quarto andar, na entrada principal do Hospital das Clínicas, e tinham boxes separados, eram fechados por cortina. E no fundo desse box tinha uma janela. E me colocaram nesse box, com soro, com medicação, e sendo vigiada por gente da UBAN. Então, eu pensei, a minha preocupação nesse momento era realmente morrer, porque eu achava que era a coisa mais digna e mais correta que eu podia fazer para o restante dos meus companheiros e para mim mesma, porque sofrer uma tortura é a coisa mais humilhante e terrível que eu acho que uma pessoa pode estar submetida. Então, tinha uma janela meio aberta, eu arranquei o soro e me atirei na janela. E aí eu caí em cima de um telhado que cobria várias máquinas do Hospital das Clínicas. Era um telhado de telha brasilite. E eu rompi as telhas, mas fiquei presa. E aí, evidentemente, que eles me tiraram de lá, eu estava completamente arrebentada, tinha várias fraturas, puxação, escapulmeral à direita. E aí eu voltei, eles me voltaram para o pronto-socorro, aí de novo esse chefe do pronto-socorro achou que deveria continuar me interrogando, e eu gritando de dor, porque quando a gente tem uma luxação no ombro, você tem compressão da artéria que irriga esse braço. E aí dá isquemia. Então era uma dor insuportável. E ele disse, eu vou deixar esse braço assim. Agora você está gritando. Então, imagina, com toda essa situação, ainda tinha um chefe de pronto-socorro fazendo o papel de policial. Por fim, ele fez a redução dessa luxação, e eu fui encaminhada para o Hospital Militar, e lá eu fiquei um tempo com vários problemas de saúde, sendo interrogada. Ainda neste período, eu voltei para o UBAN para ser novamente interrogada, onde eles fizeram também algumas sessões agora de choque, de tortura também, e eu tive uma trombose na perna, e eu estava engessada, praticamente engessada, do tronco até o meio da coxa, o gesso tinha que ser removido, porque senão eu ia perder a perna.
E com dor insuportável, eles acabaram me levando de novamente para o hospital militar, onde eu permaneci mais um tempo. Então, aí, evidentemente, que quando eu voltei já havia um número muito grande de prisioneiros e eles queriam, afinal, dar vazão àquilo, porque não tinha nem lugar suficiente para tanta gente. Eu permaneci 4 anos na prisão. Nesses 4 anos, eu fiquei um tempo no presídio de presas políticas. Fui defendida pelo meu advogado José Carlos Dias, que aqui está. E passei um período um pouco mais difícil, que foi na penitenciária feminina. Conviver e tentar superar dificuldades de uma convivência muito difícil, porque eram presas comuns, com um universo completamente diferente daquele do meu. Eu tinha como companheira mais uma prisioneira política, a gente conseguiu a duras penas superar esse período bastante difícil para depois voltar a conviver com as presas políticas num outro presídio. Bom, eu saí incondicional com 4 anos de prisão, porque eu fui condenada a 15 anos, a pena caiu para 8. Né? Eu devo ao José Carlos Dias esse feito. E eu saí com 4 anos e tive que cumprir mais 4 anos em prisão. Regime de profissional, em que eu tinha que assinar toda semana, tinha que cumprir a minha tarefa lá na auditoria militar, que agora é um memorial, ainda bem. E durante 4 anos foi essa minha luta. Quer dizer, eu voltei para a escola, tive que refazer a minha vida, também não foi fácil. A Faculdade de Medicina, Santa Casa, não me recebeu bem, claro, eu era uma terrorista, né? Mas a vida foi me colocando com força para poder superar essa fase e eu consegui me formar de maneira que, ao tomar conhecimento, sendo que esse período todo, a grande dificuldade é a vivência do silêncio, quer dizer, a gente vive quase duas vidas. Uma vida que é a presente, que a gente tem que assumir. Uma outra coisa que não era exatamente aquilo a que eu tinha me proposto. Quer dizer, a minha vida era a revolução, era a transformação do país. De repente eu tive que voltar e assumir uma postura estranha. Eu era uma terrorista que voltava a estudar e não sabia bem o que era esperado. Todo esse período eu fui vigiada de uma forma bem escancarada, tinha um carro sempre parado perto da faculdade, eles não faziam questão nenhuma de se esconder, e isso para provocar assim, a maior constrangimento e a permanência do medo constante, né? Que eu pudesse voltar à prisão. De maneira que toda uma vivência complicada em que o passado você só pode discutir de uma forma muito fechada, em ambiente fechado, quer dizer, isso não está aberto, né? A gente vivia sob o medo, os meus colegas completamente não queriam conversa comigo, foi muito difícil, né? Então, o primeiro contato, por exemplo, que eu tive com o Brasil Nunca Mais foi uma revelação, né? De novo, a possibilidade daquela fase de sufocamento, do silêncio imposto, é ser desvelado. Quer dizer, de novo, eu posso estar presente, o meu passado está presente neste trabalho, né? Então, a gente vê, inclusive pelo relato do Frei Beto, quer dizer, que foi a continuidade de uma luta de guerrilha, quer dizer, tiveram que se manter clandestinos,
e para que esse trabalho pudesse ser concretizado até o fim. Então, a hora que eu folheei o livro, percebi todos o detalhamento dos instrumentos de tortura, a pincelada no perfil do que foram os meus companheiros de luta, toda a história de algumas organizações, né? Aquilo que aconteceu de um querido companheiro e colega de turma, que era o Chael Charles Shire, isso tudo me trouxe um novo momento, uma emoção, uma sensibilização enorme de sentir que a gente poderia se colocar como gente tendo um passado e não carregando um passado como uma coisa absolutamente clandestina, escondida. Não, o passado existia e ele poderia ser revelado. Então, eu concordo com o Frei Beto, eu espero que este evento e todo esse trabalho, o resultado desse trabalho, sirva de apoio para isso para que a gente possa continuar cada vez mais ligado à realidade, à contemporaneidade, aquilo que é esse processo de transformação. Eu concordo com o Frei Beto, estamos ainda no processo de transformação, temos muito ainda que fazer, né? E que a gente consiga que todo esse trabalho sirva realmente de apoio para que a gente possa olhar a realidade e ter uma nova posição, né? E que possa ter uma posição mais firme, contrária àquilo que é a violência que ainda permanece hoje. Eu agradeço muito e parabéns a todos pelo trabalho.